docinho. Oi, tia papai. Tem alguma brincadeira especial que você quer fazer hoje? Quero ser princesa e ir ao baile real. Que divertido. Posso brincar também? Sim, você pode ser o príncipe. Sério? Eu adoraria. Eu sou uma princesinha. Desejo realizado. Eu sou uma princesinha. Você também pode ser uma. Eu imagino que minha casa é um grande castelo. A janela é o meu balcão. A cadeira é o trono. Eu sou diamantes. Eu faço um colar e uma coroa, fita rosa no cabelo e um lindo vestido. Eu sou uma princesinha. Você também pode ser uma. Eu sou vocês vieram? Entrem! Todas as bonecas são princesas como eu. Sentamos em volta da mesinha, tomamos nosso chá. Quer um pouco de açúcar no seu chá? É mesmo? Quanto? 2 colheres? Aqui vai! Então, o que você vai vestir no baile hoje à noite? Eu tenho um vestido novo tão lindo! Eu sou uma princesinha. Você também pode ser uma. Eu sou uma princesinha. Você também pode ser uma. Dã-dã-dã-dã. Senhoras e senhores, Sua Alteza, o Príncipe! Eu fiz o que a nossa sala é o salão real. E o meu pai é o príncipe que me leva pra dançar. Olá, princesa. Você está linda essa noite. Concede-me essa dança? Sim, claro. Boa noite, papai. Boa noite, princesinha.